E fala, galerinha do YouTube, aqui quem fala é NetW e hoje vim aqui gravar mais um vídeo da série Presos na Floresta. Então, querem ver como é que tá minha casa? Então, vou virar aqui. Olha ali, ó. Tem uma ovelha porque é muito ruim de pegar a ovelhinha, que é difícil. Então, se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva-se. Ai. Galerinha, vamos ver aqui, ó, como que ficou por dentro, que é o quarto. Aqui normal. Segundo andar, não tem muita coisa, não tem nada. Aqui, ó, a varandinha. Das ovelhas. Aqui, calma aí. Vou minerar um pouco, gente. Faz um tempão que eu não minero. Era pro lado. Inscrevam-se no meu canal e no canal do Vinícius Forte. Gente, ó, lembrando que sempre tem 2 vídeos ao dia. Tá bom? Coisa carro. Cadê? Aqui na portinha. Não consigo botar mesmo.
camuflado. Vou pegar aqui sementes. Ovelha! Alguma? Aí tem 4. Meu Deus, galera, que altura, que altura. Já fiz. Vou pra cá? Não. Só pra ferver. Que eu minerei. Nossa, já peguei. Duas. Cadê? Vou pegar aqui. Vou pintar elas também. Então, aqui. Obrigada. Eu não tô falando muito, porque eu não gosto. Só um dente de lento. Como ainda tem que pegar aqui essa tinta, uma corzinha aqui que eu preciso.
lua. Então, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui. Não deixe dislike se não gostou. Tchau, falou e fui!